Wilson Santos, música de Daniel Ginga, gratidão pelo presente. Boa noite gente, é um prazer estar aqui cantando para vocês, rezando para vocês e celebrando a vida, não é? Nesses momentos tão difíceis, estar aqui nesse plano é satisfação, né? É motivo de celebração. Então hoje a gente vai cantar e vou tentar
deixar a noite de vocês um pouco mais leve, mais tranquila, e que hoje, nessa noite de Natal, seja uma noite de muita felicidade. Esse palco hoje é um palco, é um ato ecumênico, né? Já passou por aqui a cultura africana, né? A religiosidade africana, aqui está a religiosidade brasileira, né? E, enfim, hoje a noite é nossa, vamos respeitar uns aos outros, tá bom? Cada um com a sua crença, com a sua espiritualidade, e é isso aí. Obrigado. Yeah.
quero agradecer, primeiramente, a vocês que estão aqui nessa noite, né, prestigiando o artista alagoano. Isso é muito bom para a gente. A Dinha Solares estava falando ontem, né, se hoje aqui fosse um palco com um artista de fora, né, eu tenho certeza que estaria muita gente aqui, né, isso aqui estaria lotado. Mas vocês que estão aqui, que estão no meu coração, eu quero agradecer demais pelo fato de vocês estarem aqui prestigiando um artista local. Gratidão e beijo no coração de vocês, tá bom? Muito obrigado por vocês estarem aqui.
Dinho Zamper no teclado. Isso é um show autoral. Essa próxima música é uma composição minha com Arno Borges, que está aqui do meu lado. Está dividindo as composições no álbum Rezo Mantra comigo. E é um prazer estar aqui com ele. Eu sempre digo isso depois do que ele passou, depois da conversa que a gente teve. Tem outro plano. É um prazer estar aqui com você, velho. Você não tem ideia. Então vamos cantar para vocês Inaí.
Obrigado. Pode escutar bonito já. Ah, cara. Quero aproveitar essa pausa para dizer que amanhã, aqui nesse palco, vai estar o meu mestre, o mestre Gama, vai estar aqui a partir das 18 horas. Então, quem puder vir prestigiar, vem para cá curtir o mestre Gama aqui nesse palco, tá bom? Amanhã é o palco da cultura popular.
canção, é uma canção especial, de composição do mestre Arnon Borges, né? Essa música eu tive o prazer e a honra de produzir, né? Fazer a produção musical. A produção musical dessa canção com mais de 40 artistas, né? Essa música está em todas as plataformas digitais, como todas que eu estou cantando aqui também. Procurem lá, Gama Júnior, vocês vão encontrar, né? E também tem um clipe no YouTube com essa música, onde nós gravamos no Teatro Deodoro, naquela pausa, né, da pandemia, se é que a gente, eu posso dizer assim, que teve uma pausa. E esse clipe foi dirigido por Irina, né? E é uma música muito, muito forte para mim, e eu tenho certeza que para ele também. Até agora ele não conseguiu cantar inteira, porque toda vez chora. Vamos ver se ele não chora hoje. Mas ele chora de alegria, de felicidade, eu tenho certeza disso. De gratidão, né, com tudo que aconteceu com ele. E ele passou por uma barra pesada, e com graças às orações, aos rezos, né, de todos, mestre Arnon Borges aqui do meu lado, e nós vamos cantar o Ubuntu Axé. Cantem comigo, quem sabe. Thank you.
e gratidão. Agora, eu vou convidar aqui ao palco a força, a energia feminina, né, para rezar com a gente, para cantar com a gente, para celebrar com a gente. Então, por favor, Raquel Monteiro e Camila Eva. Palmadas, palmadas. Vamos cantar uma música de um artista. Essa é a única música que não é de nossa autoria. Essa canção é de Ale de Maria, que é um grande artista, um grande rezador, que eu sou fã e que eu tenho certeza que vocês vão gostar também. E não se esqueçam, gente, de curtir, compartilhar as nossas músicas, né, no, nas plataformas digitais. Me seguir também no Instagram, Gama Oficial. Quem tirar foto aí, me marca lá que eu vou repostar, tá bom? Com o maior prazer. E eu vou ter também uma grande alegria de poder cantar e conversar com vocês, tá bom? Gama Oficial e Gama Júnior nas plataformas digitais de música. Tira retrato. O palco ficou mais bonito, ficou ou não ficou? Ficou mais lindo, não foi? Vamos rezar! Yo, hey, yo, hey, yo, hey, yo, hey, yo.
perdido fui. Deus convoca tudo e todos. Um momento de oração. Muito obrigado. Arrou. Muito obrigado, meninas. Agora eu vou fazer uma canção para homenagear os mestres da nossa cultura popular, né? E que eu sou fã e eu tive o prazer de gravar essa música no meu álbum Faz o que te faz bem. O nome dessa canção é Mundo Diferente. Mundo Diferente fala sobre quem nunca pensou, né, de estar em um mundo, em um plano que não tivesse desigualdades, que não tivesse preconceito, né, que não tivesse nada de ruim, onde as crianças pudessem brincar assim como estão brincando ali, sem medo, né? E aonde a gente pudesse viver em uma sociedade igual, sem desigualdades. Então essa música fala um pouco sobre isso e eu quero que vocês reflitam com ela e curtam comigo.
Nosso Deus corrige o mundo pelo seu dominamento. Sei o que a terra gira com o seu grande poder, com o seu grande poder. Nosso Deus corrige o mundo pelo seu dominamento. Sei o que a terra gira com o seu grande poder. Chega pra cá, Raquel Monteiro, Camila, pra gente terminar com chave de ouro. Com fogo do amor.
Muito obrigado, gente. Feliz Natal para todos e todas.